Bem, galerinha, quero dar uma dica para vocês. Quando for comprar seu refrigerador, essa aqui eu paguei mais de 5 mil. Quarta vez que eu faço essa cagança. Por quê? Eu acabo comprando, acho bonita pela internet, e paguei. Essa aqui custou 5 mil e pouco. Quarta vez eu faço essa cagada. Nunca compre, pessoal. Dica valiosa para vocês, tá? Nunca compre geladeira pela internet. Vai na loja primeiro, olha ela. Porque a gente vê lá na internet, né? Cabe não sei quantos mil litros, que não sei o que, pereré pão doce. Mas aqui, ó. Tudo que compra, ela fica cheia. Tá? Graças a Deus, amém. Mas ela não cabe uma garrafa d'água. Por exemplo, se eu comprar, querer fazer um suco, não cabe. Para eu botar uma garrafa d'água, não cabe. Então, tudo que compra, é tudo compartilhado, muito pequenininho. Então, fica muito cheio, não cabe nada. Quero botar uma água gelada para tomar, não cabe em pé. Tá? Não quero botar uma garrafa de suco, não cabe. Então eu tenho que comprar a garrafinha assim, ó, pequenininha, para colocar aqui ou colocar deitada. Porque nem essa pequena, se eu botar em pé, ela não vai, ó. Eu tenho que botar deitada. Então ela não cabe uma garrafa em pé. E não tem como você descer esse compartimento. Ele é de vidro e não desce. Então não compre, galerinha, geladeira pela internet. Eu já fiz isso pela quarta vez e vi que é furada. A não ser que você vai na loja, vê o modelo, pesquisa na internet, compra. Mas comprar direto sem ver é furada, tá, galera? Vai jogar dinheiro fora, porque eu sofro na hora de guardar uma panela, porque não cabe nada. Os compartimentos, o compartimento é muito pequeno.